Amiga, começando o dia aqui no Descontão, vim fazer um trabalho para eles no Instagram, aí vou aproveitar e já começar um vlogzinho aqui no mercado, né? Só te mostrando as minhas escolhas. Tudo que eu peguei praticamente tá em oferta, amiga. Chocolate tá por R$10, esse sabonete aqui R$5, suco de uva tá por R$9, requeijão tá por R$5 e esse beijo aqui tá maravilhoso, o preço tá R$3,99. Tô levando esse suco de uva aqui, ó, repetido, porque ele é muito gostoso geladinho, tá? Ele tá por R$9,89. Só que essas promoções são válidas só até hoje, sabe? No dia que eu tô gravando. Aí por isso que eu nem fiz estilo achadinhos pra vocês, porque realmente não ia compensar, né? Não sei ao certo quando eu vou postar esse vídeo. E é isso. Daqui a pouco a gente se fala melhorzinho. Gente, esse camarão aqui é muito bom. Eu sempre compro ele aqui por R$24 a promoção que tá rolando hoje. Aí vou levar também. Aí tô levando um pacotinho de Coca Zero em lata. A gente gosta bastante. Gela super bem, amiga. E a geladeira lá tá com problema, sabe? Tem dia que ela funciona, tem dia que não funciona. E a latinha sempre fica geladinha, uma delícia. Aí tô levando também esse filé de peito, tá por R$16. Pode ir passando, viu? Sim, bota umas 4 sacolas. Bota grande mesmo, grande. Boto sim. Ó, é filé de merluza. E tô levando também 2 pacotes de brócolis, que tá por R$7,99. Muito bom, porque é mais de 1 quilo. Perfeito. Essa grandona aqui que tá por R$23,98. Gente, tá rolando muita promoção, tá? De plantas aqui no Sam's Club. Eu espero que quando vocês estiverem assistindo esse vídeo ainda esteja rolando, porque tem muita planta bonita e no valor bem acessível. Essa daqui eu achei uma gracinha, parece suculenta, a folha é bem grossinha, tá por R$11,98. Enfim, tem zamioculca por 20 e pouco. Tem samambaia por 15. Gente, são várias espécies de planta, tá? Super barato mesmo. Gente, olha que lindo. 4 peças. Tá por R$129,98. Eu achei lindo, né? Pra quem ama decorar a casa agora pela Páscoa. Sei lá, eu acho um investimento bom. Gente, que delicadeza nas peças, tá? Coisa linda. Super diferenciada. Também esse kit, 4 jogos americanos, bem temático para Páscoa também. Só que o material é muito bom, sabe? Super encorpado. Aqui parece ser até aquele tecido que não passa água, impermeável, sabe? Aqui, ó. Lindo, lindo, lindo. Ele tá por R$89,98, tá? O jogo com 4 peças. Lindo, né? Para quem gosta, acho que vale a pena o investimento. E tem a guirlanda também que tá linda, ó. R$129,98. Tem pessoas que decoram a casa feito o Natal, né? Só que na versão Páscoa. Eu acho bem bonito, amiga. Você decora a sua casa assim ou não? Eu não decoro, minha gente. Mas eu acho muito lindo, viu? Essa decoração. Lindíssima demais. Que coisa mais linda. Minha gente, sério. Quando eu tiver com dinheiro sobrando, eu não direi nada, viu? Mas haverá sinais.
Sinais de panelas novas. Gente, eu sou muito apaixonada por esse estilo de panelas aqui, ó. Eu vou me dar de presente agora em abril, viu, no meu aniversário. Zose, mas é pra tu comprar coisa pra tu. Não, amiga, eu vou comprar coisa pra minha casa, que é a mesma coisa que tá comprando pra mim, entendeu? Porque eu que vou usar, então é pra mim. Gente, que perfeição é essa? Esse kit aqui, ó, tá por R$499. É o preço dentro da média, né? Nesses jogos aqui, ó. Acredito que tem de outras cores disponíveis. Gente, que perfeição, meu pai do céu, acho que são 4 peças, é isso mesmo, muito lindo, cara, muito lindo. Na promoção aqui também dos aparelhos, né, de jantar, de 280, estão por R$199 e tem várias estampas disponíveis. Ai, gente, sério, que graça, achei lindo. Esse daqui não, tá? Esse daqui tá de 360 por 259 e tem ele verde também. Eu vou aproveitar e vou te mostrar a versão verde. Olha como tá lindo. 259, são quantas peças? No total são 16 peças, ó, por 259. Tu acha que tá bom? Gente, que delicadeza é essa? Eu amei, menina. Aqui é tudo tão diferente, né? Acompanha até bol, ó. Sei lá, tigela, não sei como é que você fala. Mas eu achei legal esse preço, viu? Tá até aqui, ó. Tem muita coisa remarcada com etiqueta laranja aqui no Sons Clube. Pra quem ama canecas lindas, diferentes e grandes, tá? Porque tem uma capacidade ótima. Agora eu não tô entendendo muito bem. Deixa eu ver se é dentro dessa caixa. Não, aqui é outra opção de canecas. Gente, eu vou pelo que eu tô lendo aqui na etiqueta, tá certo? Ó, conjunto xícaras café. 6 peças de R$100, tá por R$79,98. Eu acredito que seja essas daqui. Gente, se for 6 por R$80, acho que tá valendo, viu? Agora eu não sei falar se as cores vêm sortidas ou você pode escolher uma cor só. De verdade, eu tô perdida aqui, ó. Como é que tá funcionando o babado, né? Mas eu tô crendo e confiando que são essas xícaras aqui, ó. São lindas. Essa cor terracota tá perfeita. A rosinha também tá linda. Esse verde, né? Tá bem alto agora. Ai, gente, que coisa linda, rapaz. Amo os produtos aqui do Sam's Club, viu? Super diferenciados. Esse conjunto de taças da Passabache. Passabache é uma marca maravilhosa, viu? De R$100, tá por R$69,98 e acompanha 6 peças, tá? Dentro da caixa. Tu acha que tá valendo a pena? Ó, 6 peças por R$69,98. Elas são lindas, tá? Não sei se você consegue avistar a beleza dela nos detalhes. Ela é bem delicada. Coisa de rico, menina. Mas é linda, tá? Fiz um achadinho por aqui. Gente, esse kit aqui, ó, com 4 canequinhas, tá por R$29,98. Ai, como eu queria saber, sabe, até quando vai durar essas promoções. Mas o pessoal aqui tá falando que vai, né? Assim, depende. Tem vez que vai até durar o estoque. Pode sair hoje essa promoção. Mas se você tiver a oportunidade de vir aqui no Sam's, pode vir, viu? Porque tá rolando muita promoção. Ó, esse kit aqui, 2 copos térmicos de 150, tá por 100. Deve ser coisa maravilhosa, viu? E tem várias opções de cores e estampas também. Na verdade, só tem uma estampa. Assim, ó, você pode alternar, né? Entre estampado e liso, ou os dois lisos. Eu acho muito bom ter copo térmico em casa. Minha gente, eu gosto bastante. Tem também promo desses copinhos aqui de parede dupla. Ó, são 6 unidades, tá? Que você leva e vai pagar R$59,98 e custava R$80. Eu acho uma gracinha, só não acho tão funcional assim no dia a dia. Minha gente, isso aqui é pra quê? Pra beber pitu? Eu não sei o que a pessoa bebe aqui não, porque é tão pequenininho, sabe? Ele é 80ml. De repente até pra tomar um cafezinho fica um charminho. Mas é muito pequeno, pra mim não seria, tipo, muito funcional, sabe? Mas ele é lindo por ser parede dupla, ó. Gostei. Consegui achar mais canecas daquele modelo que eu tava te mostrando. Aí aqui já temos outro valor, tá vendo? É, caneca Sintra rosa, 4 peças, R$49,98. Miguel, eu não sei não, tá? Mostrei ali anteriormente essas canecas, mas desconsiderem. Quando vir aqui, você vai ter que fuçar o valor direitinho, porque eu não tenho certeza, né, do valor que ela realmente é, tá? E aqui dentro dessa caixa tem canecas, mas é modelo diferente. Aí, menina, você fica toda perdida. Mas, ó, as canecas aqui do Sam's Club, minha gente, é diferenciada. Tá maluco, meu. É muito bonita, minha gente. Muito, muito bonita mesmo. Super diferente. Eu gosto justamente dessa pegada, entendeu? Se o diferencial aqui do Sam's me pega. Ó, essa daqui
É uma jarrinha de café, mas vem o kit. Vem dois copinhos de parede dupla, vem o filtro inoxidável e vem a jarrinha também, tá? O kit tá saindo por R$119,98. Mas você consegue até pegar uma jarra maior, entendeu? Se mais de barata, eu acredito, pela internet. Mas não deixa de ser uma gracinha. É super funcional no dia a dia. Pra fazer cafezinho rápido, né? E pôr em pouca quantidade, vale a pena, tá? Mas se você quiser economizar, busca na internet, que também tem mais opções também. Se tivesse na promoção, seria melhor esse produto aqui, ó. Mas a proposta realmente é bem legal, né? Uma promo por aqui, manteigueira, amiga. Tá por R$39,98, vici? Aqui no Sam's Club. Lembrando que eu tô no Sam's Club que fica na Imbiribeira, tá? Não sei se são em todos os Sam's que vocês vão encontrar essas promoções. Espero muito que sim. Gente, olha que lindo esse porta-talher expansível. Ele tá por R$109,98. Eita, derrubei um. Jesus, ainda bem que não quebra, viu? Amiga, raramente eu derrubo alguma coisa. Juro pra vocês quando eu tô gravando. Juro, juro. Mas esse aqui tava mal encaixado. Enfim, ó, eu acho ele lindo. Deixa a gaveta super organizada. Eu acho que vale a pena o investimento. Aqui você coloca as facas, né? Maiores, talheres, tal. Coisa linda, tá? Coisa linda, ó. E super de qualidade também. R$109,98. O preço aqui eu tô achando muito bom, vici. Por quê, Josiette? Porque ele tá por R$99. R$100, né? Eu vou arredondar. Vem esse pote bem grandão. Gente, eu não sei o que eu colocaria aqui dentro. Confesso pra vocês, ele é muito grande. Aí vem esse médio e vem esse daqui também. E o legal é que eles são, ó, empilháveis. Eu não vou nem pegar muito porque, né, já derrubei um negócio ali, fiquei traumatizada, menina. Mas eles são empilháveis, você pode colocar um em cima do outro, até como inspiração já vem aqui, né? Amiga, acabei de chegar aqui no hospital. Antes eu passei no Pão de Açúcar pra comprar biscoito, né? Biscoito maisena, biscoito... E o biscoito da vaquinha que a Paulo gosta, sabe? O amarelinho da Piraquê. A médica tá liberando ele comer as comidinhas que ele gosta pra ver se ele consegue, né? Fazer cocô. Só que, minha gente, eu vim cantando e chorando, sabe? Durante o caminho. Porque a médica hoje comentou com o Estevão, né? Disse que tá, assim, preocupada porque já fazem 5 dias que a Paulo fez a cirurgia e ele ainda não fez cocô pela bolsinha, sabe? O intestino ainda não expulsou fezes para a bolsinha. E aí ela disse que uma possibilidade que pode ter acontecido é que a colostomia esteja... Eu não entendi direito, que a bolsinha ela pode estar antes do problema de Apolo, sabe? Ou seja, o lugar da colostomia pode estar errado. E aí, se tiver errado, ele já está cheio de fezes dentro da barriguinha dele e não está conseguindo agora evacuar de jeito nenhum, né? Porque ele não tem mais passagem, sabe? Pro ânus, porque está cortado o intestino. E aí ela disse que, né, raramente mais acontece esses casos. Exemplo, o médico disse que o megacólon de Apolo já estava bem perto do ânus. Só que a médica pode... né, falou assim, mesmo ele fez todos os exames, a gente viu tudo direitinho, mas meio que um exame às vezes pode enganar, sabe? E o megacólon pode estar... eu não entendi se foi antes ou foi depois da colostomia. E eu acredito que tenha sido antes. Não sei, minha gente. Eu realmente não sei. Aí eu vim aqui dirigindo, sabe? Eu sempre venho, né? Na verdade, pra onde eu vou, sempre coloco louvor e tal. Mas claro que nesse momento a gente fica bem sensível, né? E eu tava orando ao Senhor, pedindo, né? A Deus que isso... Isso não seja verdade, sabe, minha gente? Que ele não tenha que passar por outra cirurgia. Porque se for constatado que a colostomia, que a bolsa esteja no lugar errado, ele vai ter que fazer outra cirurgia para colocar a bolsa no lugar certo. Ou mais para cima, ou mais para baixo, sabe? E é isso, amiga. Hoje é quinta-feira. Só para vocês terem noção de dia, a médica disse que se ele não fizesse cocô até sábado, vai ter que ter uma intervenção médica, né? A princípio, vai ter que tirar as fezes que já tá acumulada.
E em seguida vai fazer biópsia, vai fazer outra cirurgia e assim vai se decorrendo os dias, né? E é isso, minha gente. Eu só peço que vocês orem por Apolo, tá? Continue orando, porque a gente, assim, a gente como mãe e pai se sente muito impotente, né? Não, a gente não consegue fazer nada. A gente mal tem informação do que realmente é essa doença, né? A gente não consegue assimilar, não consegue entender tudo dessa doença que a Apolo tem. Mas é isso, amiga. Eu tô tentando ser o mais forte possível, né? Pra passar pra ele que eu tô bem, que a gente tá bem. E é isso, minha gente. É isso, tá? Então, provavelmente, Apolo pode demorar a ter alta. E eu não vou mentir pra vocês que eu tava achando muito estranho, sabe? Mesmo ele não se alimentando, já era pra ter saído algum resquício de fezes na bolsa e não tá saindo nada, sabe? Não tá saindo nada, nada. É, tá saindo gases, né? No caso, pum. O pum também sai pela bolsa. A médica disse que isso era muito bom, mas o principal, o importante, que são as fezes, ainda não tá saindo. Então a gente tem até sábado, né, para Apolo fazer cocô e que isso não passe de um pesadelo, né? Seja apenas uma demora do intestino dele. E é isso, amiga. Assim, a minha oração é que uma segunda cirurgia, sabe, seja só uma hipótese e não seja verdade. E é isso, minha gente. Agora eu vou subir para render Estevam. Quando eu chegar lá no quarto, eu gravo mais um pouquinho para vocês, tá? E é assim mesmo, amiga. Hoje eu acordei bem animada, sabe? Na expectativa, na esperança que ele fosse fazer cocô pra ele receber alta, pra gente ir pra casa. Que a gente não aguenta mais, sabe? Assim, o ambiente hospitalar é muito triste, minha gente. No corredor que a gente fica, né, só é leito de criancinhas e é muita criança sofrendo, é muito choro. Não é só o meu filho, né, claro, mas assim, as mães tudo, sabe, com esse mesmo sentimento, né, de querer ir embora e querer que tudo se resolva. Até no passe de mágica, se fosse possível. Mas não é. A gente tem que ser forte, né? Então é isso, amiga. Quando eu subir lá, eu gravo mais um pouquinho pra vocês, tá? Bora lá render, Estevam. Aqui no quarto e a Paulinho tá aqui, né, filho? E aí, tá tranquilo? Tá tudo bem? Papai disse que olha, mais um punzinho. Tá saindo, soltando muito pum, né, filho? Graças a Deus. Ai, minha gente, minha gente. Bora, mãe, fazer uma caminhadinha pra esse cocôzinho sair. Esse cocô tá preguiçoso. Não tá. Ele não. Esse cocôzinho não tá com coragem pra sair. O que é que tu acha? Não sei, o outro dois tá brigando com a sominha. É. Por que será, hein, que esse cocôzinho não sai logo, rapaz? Pra gente ir pra casa. Tu quer ir pra casa? Olha, a mamãe arrumou. Não, eu não vou tocar não na bolsa, não. Vou tocar em você, tá certo? Posso tocar em você? Eu posso sim. Olha, eu arrumei teu quartinho. Aí ficou bem diferente, viu? Ai, é surpresa. Você só vai ver amanhã. Teu pé tá gelado. Trouxe a tesourinha pra cortar as unhas do mocinho aqui, que já estão bem grandes. Tô esperando ele terminar de comer para cortar as unhas e a gente dar uma voltinha aqui embaixo. Mais tarde eu vou dar um banho nele também, trocar roupa. Ele tá bem sujinho, né, por conta do almoço, do lanche agora. Aí é isso, amiga. Aí tô aqui na expectativa, né, para que esse cocôzinho saia. Não vejo a hora de abrir o vlog e falar para vocês, minha gente. Apolo fez cocô. Tá tudo bem com a cirurgia. Vamos para casa. Tá sendo um sonho. E vamos realizar esse sonho. Vai orando aí, que eu vou orando aqui e vai dar tudo certo, tá bom? E é isso. Quando a gente tiver dando uma voltinha aqui no hospital, eu volto a falar com vocês, tá? Hora do lanche, veio melancia, bolinho de rolo
E um copo de vitamina de abacate. Eu ia falar suco de abacate, mas é vitamina, ó. A Paulo não é fã de vitamina de abacate. Aí ele vai trazer um suquinho. Aí tem melancia, tem um bolinho e tem a uva também que a Paulo come, né? Mas como ele comeu o biscoitinho agora, já tá saciado. Aí aqui a gente vai comer antes de jantar, né? Um lanchinho antes da janta. Melancia é sempre bem-vindo. Ele ama melancia. Tanto a fruta como o suco. Então esse potinho aqui para ele, ó, é nada, né? No instante acaba. Bolinho assim ele também come, um pedacinho mas come. Aí é isso. Yeah, I'm yours, and now we're singing. I have made a lot of mistakes. I have been too self-involved, been protective of my feelings, but somehow you made me fall. You got underneath the surface and you shattered every wall. And I know I got that feeling, there's no question anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours, anywhere you want. Yeah, I'm yours, and now we're singing. And be left alone once more. You got underneath the surface and you shattered every wall. And I know I got that feeling, there's no question anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours. Solzinho gostoso, né, filho? Por conta do frio. Miga, é muito frio aqui, muito frio. Nos corredores e em todo canto, né? Era mais calma, não era? Não, era pertinho, É, porque o sol batia mais. Ela fica do lado do sol, a outra sala que a Paula ficou internada. Ficou bem aqui, ó. Eu mostrei no vídeo passado a sala 109. Uhum. A gente mostrou. E foi aí, aqui tranquilo? mesmo. Quando dói? Quando anda, dói não, né? Foi a mesma coisa no negócio. É pra ter certeza, né, que não tá doendo. Porque a médica suspendeu todos os remédios. Porque ele não tá sentindo dor, né? Graças a Deus. Né, filho? Uhum. Ele tá dando mesmo remédio. Pirona, né? Pirona, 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 pirona. De pirona. A Paulo já não aguentava mais. Ô, filho, vem cá. E o que é que você tá ainda bem que achando? ele pensou. É. O que é que você tá achando de usar a bolsinha por enquanto? Até seu intestino ficar normalzinho. O que é que você tá achando disso? Sabe não, né? Mas é só por um tempo, tá certo? Depois o médico vai tirar a bolsinha, tá bom? Bora voltar? Já anoiteceu por aqui, amiga, e já mandou o jantar. Ó, vou te mostrar como é que vem as refeições. Aqui, como é o jantar, ele mandou café
Leite, um copão de suco. O suco acredito que seja de goiaba, pela cor e pela textura. Tem também um sanduíche, que provavelmente a Paula irá comer. Tem também os talheres, ó, que vem dentro desse pacotinho. E aqui ele vem falando, né? Esse aqui seria pra Apolo, tá vendo? Branda. Só que a Apolo não come cuscuz, amiga. Desde bebezinho que a gente tenta fazer com que a Apolo coma cuscuz e simplesmente ele não desce cuscuz, sabe? Cuscuz. Aí eu vou comer esse daqui e vou deixar esse daqui, que seria o meu, pra ele. Porque tem arrozinho, ó, branco, e tem frango. Tudo que ele gosta. Arroz com franguinho. Sopa também a Paulo não come. Olha, a mulher é uma agonia, viu? E não é nem porque a gente não oferece em casa. Mas é porque tem alimentos que realmente, né, a criança não gosta. Não come. Aí é isso. Aí a Paulo vai comer esse daqui. Um franguinho com arroz. Eu pico o franguinho bem pequenininho, sabe? Misturo no arroz. E dá certo. E, gente, a comida daqui é gostosa, viu? Não acho a comida ruim, não. Não acho, não. Acho a comida gostosa. Tem tempero, tem saborzinho. Nossa, gosto bastante. Bom dia, amiga. Por aqui, dia seguinte. Ontem, né, consegui gravar algumas coisinhas pra vocês lá no hospital. Hoje quem foi me render foi Esteban. E eu e a Paula acordamos bem tarde, né? 9 e pouquinho da manhã. A Paulo ama o programa do Ratinho, minha gente. A gente só dorme depois que assiste o programa do Ratinho completo, sabe? A gente morreu de rir com o programa de ontem. E é isso, a gente ficou conversando, brincando. Inclusive, eu quero levar até uns joguinhos pra gente brincar com ele lá no hospital. Tipo joguinho educativo, sabe? Vou caçar lá em casa quando eu tiver. E é isso. Aí, amiga, hoje é dia de trabalhar, né? Apesar desse processo que a gente tá vivendo. Eu também estou tentando conciliar com alguns trabalhos, com as minhas empresas fixas que eu já tenho, né? Já faz um tempo que eu não pego parceria nova, empresa nova, porque certamente eu não daria conta, né? Então eu só estou realmente trabalhando com as empresas que eu já tenho contratos vigentes, né? Que é o Shopping 25, Mega 20, Elana Móveis, e é isso. E agora eu estou aqui na loja, minha gente. Eu vou gravar pro Instagram, pro TikTok também, tá? Inclusive, eu vou até fazer só uma repaginada aqui também no YouTube, porque eu sei que vocês amam ver essa loja, mesmo que seja rapidinho, né? Tem uns produtos aqui no balcão que eu separei pra te mostrar, que agora que depois que passou o carnaval, as lojas ficam incríveis. Por quê, Josi? Porque eles conseguem trazer novidades todas as semanas. Então, sempre quando você vir aqui no centro da cidade, você vir em uma dessas lojas, ou no Shopping 25, ou no Mega 20, e for por minha indicação, você fala, amiga, porque isso me ajuda bastante. Oi, meu amor, bom dia! Isso me ajuda bastante, é o que me mantém nas empresas, amiga. E o dinheiro que eu ganho, né, realmente são com essas parcerias, né? Que sustentam a minha casa, a minha família, as nossas necessidades. Então, vocês também me ajudam bastante quando vocês falam que foi por minha indicação, tá? E é isso, deixa eu virar aqui o celular e gravar um pouquinho pra tu, tá? Vai ser coisa bem rápida. Eu ainda tenho que ir lá pra Jaboatão, gravar lá na Elana Móveis também, que é um compromisso que eu tenho, né? Que eu não posso deixar de mão. Mas eu saí de lá do hospital, a Paula tava bem. A médica, eu ainda estiquei um pouquinho lá no hospital pra ver se a médica chegava, pra a gente conversar com ela, né? E o nosso coração tá bem apertado, amiga. Eu tô tentando, né, ficar o mais bem que eu consigo, assim, mas os nossos olhos, eles nos entregam, né? Mas Deus vai dando força, dando graça, e a gente vai conseguindo levar, né, nosso dia, apesar do processo. Mas é isso, tá? Deixa eu gravar aqui um pouquinho pra vocês e depois eu vou correndo pra casa, porque também tem Adam pra deixar na escola, depois eu vou pra Jaboatão e aquela correria louca de sempre. E é isso, amiga, bora lá. Aí chegou também novidades, ó, desses mochilões. Menina, eu não sei se teu esposo usa, se teu filho usa, mas tem uma galera boa levando, entendeu? Sim? Pra usar, pra revender, é uma mochila mesmo de viagem. Ela é muito grande, ó, pra isso, ó. É mochilão, tá? Aí é isso. Aí eu tava gravando no balcão de atendimento. Chegou também reposição das garrafas térmicas de café, capacidade de 1 litro, tá?
E tem também novidades aqui no setor de calçados. Inclusive, eu já garanti até uma papete para mim, amiga. Ó, muitas papetes. Tem rosa, tem preta, tem marrom também, tem saltinho bloco, várias opções de calçados, sabe? Olha só que graça, minha gente. Eu já garanti para mim, viu? Essas sandalinhas aqui salvam, minha gente. Amo, gosto bastante de ter. Inclusive, essa daqui é meu número. Vou até pegar. Ó, tem percatinhas assim também, várias opções. Então, se você gosta desse estilo assim de sandalinha, que é estilo papete, né, que a gente chama, pode vir aqui porque tem, tá? Aí aqui no balcão de atendimento tem também mais produtos. Tem a caixinha de som que chegou reposição. Tem o kit de garrafas também, o que acompanha as conequinhas. Tem fone de ouvido. Esse fone de ouvido chegou em novembro, não foi, Ju? Do ano passado. Eles conseguiram reposição. Então, assim, você corre para aproveitar. Temos em estoque, viu? Tem a fita de LED 5 metros. Ela é toda completinha. Tem lanterna também. Tem essa garrafinha infantil que eu levei pra Apollo. Eu até mostrei pra vocês ou não, eu nem lembro. E tem também, ó, fone de ouvido. Esse modelinho. Esse aqui é o fone de ouvido que eu uso, tá? No dia a dia. Tem o cacto dançante também, ó, que é reposição aqui na loja. Levei pros meninos, já dei de presente. Esse cacto faz o maior sucesso, tá? E é isso, amiga. Tem um copo de café que eu acho lindo, mas eu já te mostrei por aqui também. Mas tá muito bom as papetes, viu? Muito bom mesmo. E aí, eu saí lá do Shopping 25, aí tô aqui no Mega 20, né? Porque quando eu venho gravar, amiga, eu já gravo nas duas, entendesse? Aí eu já consigo entregar o meu trabalho aí da semana. Aí eu vou te mostrar aqui também, né, no canal, o que tem aqui no Mega 20 de novidade, tá? Lembrando que aqui o valor é preço único de R$20. Ó, tem esse kit de garrafas, esse trio. Tem opções de cores, viu? Tá saindo a R$20. Tem também a balança digital de precisão por R$20 também. Essa balança é maravilhosa. Eu levei pra mim. Eu acho bem legal ter uma balança em casa, viu? É, tem também, gente, garrafas, ó. Várias opções. Garrafinhas, sabe, que conservam, né? A água, o café. O que você colocar aqui dentro fica bem conservado. Tem também a nossa lâmpada. Essa aqui é barra caixinha de som. Ela também fica colorida. Eu chamo ela de lâmpada mágica, né? Porque a bichinha tem várias funções. Acho legal, viu, essa proposta de lâmpada. E acompanha também o controle. Interessante, né? Na tua loja tem, na tua cidade tem, amiga, loja assim de preço único, maravilhosa. Feito essa, loja Mega 20 e Shopping 25 também. É incrível, mulher, é incrível. É, a galera de Recife abraçou muito nessas lojas e é sucesso total aqui no centro do Recife, viu? Ó, tem pop-it eletrônico também. Isso aqui é bem interativo pra criança, né? Sai som, acende, é bem legal. Aí tem também opções de cores. Liquidificador portátil, ó, também tem. Legal que ele é recarregável, a potência é bem boa. E tem opções de cores, recarregável, tudo bem certinho. Eu tenho um também, foi daqui. Dominó também tem, viu? Ó, legal, né, gente? Dominó. Lá em casa tem que ter dominó pra brincar, os meninos amam. Tem também, ó, essa luminária. Você encaixa sua lâmpada aqui, liga na tomada e ela fica aquela luminária bem de precisão, né? Você engancha assim, ó, na mesa. E é só sucesso. Ó, aqui também é maleável, você consegue direcionar, né, a luz para onde você quer. E ela é uma gracinha. Ai, meu Deus. Enfim, ainda bem que não caiu. Ó, amiga, tem processador elétrico. Eu vou até levar para mim, porque o que eu tinha, eu ganhei de outra loja, quebrou. Mas também já fazia tempo, viu, que eu tinha. Né, chegou ao fim. Aí eu vou levar um desse daqui. Tem também garrafinhas infantis, ó, várias opções. Inclusive, gente, olha que delicadeza, que coisa linda. Tem também essa opção de cor. Linda, né? Com a orelhinha do coelhinho. Tem fone de ouvido também, ó. Essa versão, tem essa versão também, que é muito bom, recarregável. Bomba de água elétrica também tem. Copo, que já acompanha abridor de garrafas, também tem. Tem opções de cores por aqui. Tablet mágico, aquele que a criança risca e apaga. E esse aqui é 12 polegadas, ou seja, tem um tamanho maravilhoso. Isso daqui eu já tô separando pros meninos, ó. Chegou essas bolsinhas que são lindas. Tem várias opções, tá?
Aí tô levando essa aqui do Leãozinho. Peguei um conjuntinho de roupa pra Apolo usar. Tem no tamanho dele. E aqui, amiga, também ó, tem novidades no setor de calçados. Teve reposição também de travesseiros. Inclusive, até eu tô precisando de levar travesseiro, viu, daqui. Ó, tem muitas bolsas também desse lado. Lembrando que Lojão Mega 20 também é uma loja super completa, tá? Veste a família, calça também, tem muitos acessórios. Tudo isso aqui são vestidos. Tem moda infantil lá pra baixo, tem cama, mesa e banho também. Aí aqui desse lado, amiga, tem muitas calças, ó. Várias opções de calças. Você também tem um atendimento top aqui da nossa princesa. Ó, muitas camisas, muitas blusinhas. A loja é bem extensa, super compridinha, tá? Dá pra trazer também a família toda, né? Pra fazer comprinhas. Tem moda íntima, moda praia, calçados masculinos, meinha também infantil. E tudo isso aqui é o setor masculino. É o que eu sempre falo, né? Se você trouxer seu marido, seu filho, eles não vão reclamar de estar socado, sabe? Dentro de uma loja, porque tem tanta coisa pra eles que eles vão ficar super entretidos escolhendo as roupas, sabe? Aí é isso, minha gente. Estamos por aqui, ó. Estamos por aqui produzindo conteúdo. Vanessinha tá ali também me acompanhando. E é isso, amigo. Uma loja realmente maravilhosa e super parceiro, tá? É o seguinte, Vi. Se acabei de estacionar aqui no hospital novamente. E, menina, é Deus que tá me dando graça, viu? Porque, mulher, eu fiz tanta coisa agora que, assim, suei. É, Estevão chegou aqui no hospital logo cedo pra me render. E aí eu fui me embora, né? Lá pro Shopping 25, gravei um pouquinho pra vocês. Depois eu saí, fui lá no Loja Mega 20, porque eu já faço as duas lojas no mesmo dia, né? Produzo todo o conteúdo pra semana. E aí depois eu fui me embora pra Jaboatão, gravar na Elana Móveis, que vocês também já conhecem, né? Essa loja maravilhosa. Acabei nem compartilhando aqui, porque realmente eu queria terminar lá o mais rápido, né? Possível, pra poder voltar pro hospital novamente. Quando eu tava no caminho, na BR-232, já indo pra Jaboatão, Estevão me ligou, né? Disse que a cirurgiã resolveu dar alta a Apolo. E o que acontece, né? Assim, tem uma notícia boa e outra não tão boa. A notícia boa é que a gente tá indo pra casa com a Apolo hoje, tá? Mas a notícia que não é tão boa é que a Apolo ainda não fez cocô pela bolsa de colostomia. E aí, hoje, né, eu já não tava mais aqui com eles, a cirurgiã fez um procedimento de irrigação, não sei como é que funciona, minha gente, mas Estevão disse que quando ela fez esse processo de irrigação, ela pode constatar, né, que tem fezes, né, as fezes não estão duras, estão pastosas, então assim, ela disse que a qualquer momento pode sair. E o que acontece? Se não sair hoje, se ele não conseguir fazer cocô, daqui a 2 dias a gente vai voltar pro cirurgião que de fato, né, acompanhou o caso dele. Inclusive o cirurgião que acompanhou o caso de Apolo todo é irmão do cirurgião que operou Apolo. Tá entendendo? Então assim, a gente tá tudo em família, né? Graças a Deus. E aí o próprio cirurgião disse: tô aguardando vocês daqui a 2 dias, caso Apolo não faça cocô. Se ele não fizer cocô daqui a 2 dias, a gente volta pro cirurgião. Acredito que ele vai passar outros exames. A Apolo também já fez mais biópsia, né? Só que o resultado da biópsia ainda vai sair com 5, 6 dias, alguma coisa assim que Estevão disse. E é isso, amiga. Se for constatado realmente que a Apolo não vai fazer cocô pela bolsa de colostomia, infelizmente ele vai ter que passar por outro procedimento cirúrgico, sabe? Pra de fato colocar a colostomia no lugar certo, se acaso a colostomia estiver no lugar errado. Espero que vocês estejam entendendo, espero que eu tenha sido, né, espero que eu esteja sendo clara quanto a isso, porque às vezes até eu me embolo com tanta informação. Mas estamos em oração, assim, veementemente, que Apolo vai fazer cocô, que a bolsa vai funcionar direitinho, né? E a cirurgiã até disse que é normal, acontece, sabe? Tem casos que o paciente demora, assim, a fazer cocô pela bolsa. É um pouco meio que raro, sabe? Porque geralmente os pacientes que fazem a tipo colostomia já conseguem fazer ter a evacuação, né, com 2, 3 dias. E então é isso, e se torna até mais fácil, né, esse processo de fazer cocô, sabe?
E no caso de Apolo, não tá sendo esse o resultado que a gente esperava, né? Infelizmente. Aí é isso, amiga. Temos ainda 2 dias para esperar Apolo fazer cocô. Caso ele não faça, a gente volta aqui no cirurgião para ter uma nova conversa com ele, para saber quais os próximos passos. A Apolo também está saindo aqui da emergência, mas ele fez biópsia tanto do ânus, fez biópsia também do intestino. Então, assim, tá tudo sendo acompanhado, sabe? O meu medo é que, se ele não fizer cocô, essas fezes que estejam acumuladas, elas dê refluxo. Mas a cirurgiã já nos acalmou, dizendo assim, que não tem essa possibilidade das fezes saírem pela boca, sabe? Porque eu já vi esses casos, minha gente. Então, assim, eu tava com medo disso. Então, para resumir a história, é isso, tá? Cheguei no hospital, vou sair do carro, tem muita coisa para te mostrar. Eu tinha voucher lá nos lojões acumulado, peguei bastante coisa. E aí, depois eu te mostro no próximo vlog, tá certo? Mas tem coisinhas novas para casa, para mim. E é isso. Falei tudo, acho que eu falei. Agora, bora lá pegar os príncipes, né? Quem tá aqui é Apolo Quem tá aqui é a Paula Estevão e vamos embora. E a Adam tá lá morrendo de saudade da gente. E é isso, amiga. Vamos lá. Dia de ir pra casa, graças a Deus. Vamos embora. Senta devagar. Vamos lá. Que foi? A pantufa, né? Segura a Loki, vê se... Tá? Esse vídeo foi uma mistura de muitas coisas, né? Informação, achadinho, enfim, comprinhas, tudo, né? Correria da nossa realidade atualmente com Apolo. Nos próximos vídeos eu vou atualizando vocês, tá? A chegada de Apolo em casa, como é que vai ser os cuidados. Nem eu sabia, assim, referente ao valor de bolsa de colostomia, né? A gente tava comentando que a coisinha é cara, viu, minha gente? Mas depois eu vou ver o que é necessário comprar, né? Pra comprar as bolsas, comprar luva, máscara também. Assim, quanto mais higienização a gente tiver na hora de trocar ele, melhor. Porque é menos risco, né? De pegar infecção. Enfim, essas coisas. A médica vai passar tudo pra gente. Aí é isso, minha gente. Agora eu vou sossegar aqui um pouquinho. A gente vai... sai que hora, irmão? É 20 pra... Sai de 5, né? A gente vai sair de 5 horas. Tem a hora, né, pra sair aqui do leite, tudo certinho. E é isso, eu tô ansiosa pra ir pra casa, tentar voltar à rotina, né, com a Apolo. E vamos embora, amiga. Eu espero de verdade que tu tenha gostado de acompanhar esse vídeo. Fique feliz, né, com a gente. Estamos indo pra casa, mas estamos continuando em oração pra realmente que a Apolo faça esse cocôzinho na bolsa, pra que de fato ocorra tudo 100% bem. Aí é isso, mas eu vou atualizando vocês nos próximos vídeos, tá bom? Um cheiro pra você, Deus abençoe grandemente sua vida. E a gente se vê aqui no próximo vídeo. Cadê? Dá um tchauzinho pras meninas. Tchau. Tchau, amiga. Deus abençoe a vida de vocês, tá? Até o próximo. Apola.